pedras. Jesus de Nazaré. O céu escurece, o véu do templo rasga-se em dois, a terra treme, os mortos ressuscitam. Ainda mais importante do que o sinal cósmico. Eu desliguei o rádio.
as indicações da cidade nova. Graças a Portugal após o 25 de Abril e colabora nas campanhas de Lima. Os teus estão cá, não é? Lusting and his hunger for power is being known.